meu parapai d'égua. Vem assim comigo, vem. Vem juntinho. Opa, onde é que trava esse negócio? Achei, é assim, olha. Vamos dançar gererê, quem não sabe vai aprender, porque eu vou ensinar. Para o gererê com você, não precisa convidar. Vamos dançar gererê, quem não sabe vai aprender, porque eu vou ensinar. Gererê, a gente dança assim, você fica coladinha em mim. É um passinho pra lá, são dois passinhos pra cá, eu faço te aprender, sei que você vai gostar. Vai descendo, vai descendo.
vai. Me libera. Salve, salve, galera do meu Parapai Dégua. Estamos chegando mais uma vez aqui para vocês, trazendo guitarrada, trazendo brega marcante, trazendo música paraense. Para quem não conhece, esse é o Toca Guitarrada mais uma vez aqui. E daqui a pouco a gente bate mais um papo. Simbora, vamos fazer mais algumas coisinhas aqui. Essa próxima música se chama Brega de Saudade. Thank you.
Salve, galera! Galera que curte um bregão, curte uma marcante. A gente tocou agora Brega de Saudade, que está nas todas as plataformas digitais. A gente já lançou agora no último mês de outubro, lançamos no último Círio. E tocamos agora o Brega do João, uma música que vem aí pela frente. É um meio um tecnobrega que vira uma cúmbia, sei lá, um negócio meio maluco aí. É bem a cara da gente mesmo, tudo doido. Espero que vocês estejam curtindo. Esse é o Toca Guitarrada, mais uma vez aqui no canal Pará Pai Dégua. E, pessoal, um recadinho só. Essa é uma realização do Governo do Estado, através da Fundação Cultural do Pará, trazendo diversos artistas, muita música, muita gente bacana, muita gente boa, para fazer um som aqui para vocês, beleza? E vamos lá, que tem mais som autoral ainda, tem muita coisa pela frente. Essa próxima música se chama Caliente. Thank you.
Essa música se chama Peraparu. Faz parte do nosso bloco de cúmbias. Caliente e Peraparu sempre juntas por ali. E vamos de lambadão. Vamos de quermesse agora.
pra vocês. A gente se vê por aí.